Marruco velho! Continuando a nossa história do rodeio brasileiro, que é uma coisa maravilhosa, nós vamos bater um papo agora com o homem que criou o som de rodeio no Brasil, né? Viajou com o Zé do Prato, Chiquito Som. Ele vai contar como foi esse negócio de criar o som de rodeio, como que ele conheceu o Zé do Prato. Ele passou algumas coordenadas para o Zé do Prato também. O criador do som do rodeio, Chiquito Som, bate um papo pra gente agora de Piracicaba para o Brasil. Cavuca Marruco! Como que você conheceu o Zé do Prato? Conta um pouco dessa história do Zé do Prato para nós. Jorge, foi uma história muito linda que chega a emocionar a gente. A maneira como a gente começou e até a maneira como a gente parou. O Valtinho Bonfiglio, é o cunhado do Zé do Prato. Cunhado do Zé, que se tornou cunhado do Zé do Prato. Foi um dos organizadores da primeira festa do peão aqui em Piracicaba. E Tanquinho é um distrito que pertence a Piracicaba. Certo. E nessa época ele me contratou para mim fazer o serviço de som por show. Certo. Porque na época o Zé tinha o som, as cornetas. Certo. Então eu fui fazer o show da primeira festa do peão de Tanquinho. Tô entendendo. E nessa festa eu prontifiquei ao Valtinho que colocaria um som do recinto todo. E quando fosse começar o rodeio, o que o Zé falava saía no recinto todo. Emendar dele com o som teu. Unir os dois sons. Mas aí dessa emenda que você fez, chegou de noite, o Zé do Prato não conhecia nada, tá tudo meio assim, surpresa. Ele ficou... achava que se dá certo, se não dá certo. Certo. Até ali ele não tinha me convidado, mas quando ele viu funcionar e eu não tinha nada a ver com o rodeio, ele já começou a me convidar para acompanhar ele para fazer o som para a Marca Estrela. Certo. Mas na época eu não podia, porque eu servia a prefeitura de Piracicaba e tinha um contrato, e todos os sons da prefeitura na época era eu que fazia. Então fomos lá realizar aquele serviço de som. E eu fui ouvindo tudo, vendo ele falar. Eu fiquei até emocionado de ver a maneira como ele falava. Som rodando normal. Rodando normal. Música não tinha. Não, Seu som lá. E assim foi os 4 dias. Certo. Quando acabou a festa, ele queria me levar junto. Vambora. E por causa daqueles motivos da prefeitura, eu não pude ir. E quando foi no ano seguinte, Jorge, o Valtinho me contratou novamente, mas dessa vez eu pedi a ele que eu não queria fazer só o som de show. Certo. Eu queria participar do rodeio. Certo. Aí ele perguntou para mim por quê, e que eu não queria fazer o show, que eu queria fazer o rodeio. Eu falei, porque eu acho que esse rodeio, além da beleza que ele tem, ele pode ficar mais bonito. Certo. Falei, eu vi tanta coisa bonita o ano passado, e esse ano a vontade minha é ajudar a fazer ele ficar mais bonito. Certo. E aí o Valtinho concordou que eu fosse ajudar a fazer o som do rodeio, e ele contratou um outro som para fazer o show. Certo. Que nesse dia até deu problema, porque o Zé achou que o Valtinho não ia pagar o som dele, que era as 4 cornetas. Achando que você estava querendo dar uma botada nele. É verdade. Ele carregava as cornetinhas dele. As 4 cornetas. E na realidade não era nada disso. Eu simplesmente queria ajudar ele a fazer um negócio mais bonito. Muito bom. E aí fomos lá, fui lá, montei o som, esperei o Zé chegar. Quando o Zé chegou, que ele foi montar as cornetinhas dele, esperei ele montar, e aí eu falei para ele, Zé, você tá sabendo que o Valtinho me contratou para ajudar você a fazer o som. Até aí ainda, Jorge, eu não sabia do rolo, que é da confusão que ele já tinha tido com o Valtinho, pensando que eu queria tomar o serviço de som dele. Preocupado em não receber o som das cornetas dele. E ele estava até preocupado com isso aí e achando que tanto fazia eu montar como não montar, o som seria a mesma coisa. Tô entendendo. Aí preparei tudo de um jeito diferente. Ele ia fazer abertura na pista, porque o primeiro ano ele fez o palanquinho. Certo. Já começou a diferença ali, com cabo de microfone. E eu fazendo a sonoplastia, tudo controlado por mim. Aí ele falou, Chiquito, mas será que esse trem vai dar certo? Eu falei, dá, Zé. Ele falou, mas como é que o senhor vai saber a hora que eu vou falar? Eu falei, você começa falando. E como é que o senhor sabe a hora que eu vou parar? Eu falei, você vai falando e a hora que você vê a música entrar, você para. Certo. Falei, não tem erro. Se parou, eu emendo. E você começou, eu paro.
Certo. Falou, ó, Zé, fazer o seguinte, então, monta o som. Depois que você montar o som, e a gente vai dar uma acertada aí pra ver como é que fica. Certo. Se você achar que vai funcionar, tudo bem. Se você achar que o negócio não vai funcionar, é 2 minutos, você vai trabalhar com os 4 alto-falantes seu, o som seu. Tá ligado aí mesmo. Tá tudo ligadinho aí. Sei. Tudo bem. Aí foi, vieram lá, montaram o som dele, aquelas coisas aradas. E aí ele deu um tempinho pra nós, como se dizia, passar o som. Sei, sei. Ele falou assim, Chiquito, mas será que ainda eu tô pensando que vai dar certo? Eu falei, vai, Zé. Falei, vai lá na pista, eu vou levar o microfone lá pra você. Um radinho também, né? Um gravador. Certo. E ali saía a musiquinha e ele punha o microfone em cima. Quando ele queria a música, quando ele não queria, parava. E de vez em quando aquela loucura pra achar a música que ele queria. Vai pra frente e volta pra trás. Aí passei o microfone pra ele foi na arena e falei, ó, o negócio é o seguinte. Você vai fazer de conta que você vai fazer uma locução de rodeio. Sei. E eu vou começar tocando a música. A hora que você achar que você deve começar a fazer o rodeio, você começa. E a hora que você achar que você deve parar, você para. Sei. É como se fosse você fazendo com o seu toca-fita lá. Aí começou. Jorge do céu. Comecei a tocar música, ele começou a entrar. E eu entrando com a música, e ele entrando com a voz. Umas par de vez. O neguinho começou a não sentir o chão embaixo. Ficou louco. Começou a ficar louco. Certo. E aí já não foi uma montaria. Foi umas 10, 12. Uma trem não parava mais. E o negócio foi ficando bonito, ele foi gostando. E ficou bom. Quando começou a abertura, o neguinho não queria mais parar, Jorge. E ele falava, eu ia no trailinho, ia olhando, cada vez mais empolgado. Quando acabou a abertura, ele passou no trailinho, nem não subiu no palanquinho, veio no trailinho. Chegou no trailinho, me agradeceu muito e falou, Chiquito, dessa vez não tem como. Você vai ter que ir. O senhor vai deixar a prefeitura e vai comigo, nós vai acompanhar. Certo. E ficou emocionado demais. E aí ele subiu pro palanque para nós começar o rodeio. Certo. Jorge do céu, por coincidência, quando foi começar a primeira montaria, justamente foi aquele amigo nosso, Lourenço Urué. Ele falava o homem do trem. O homem do trem. Foi a primeira vinheta e eu a lembrei. Falei, nossa, aí já vai dar certinho para tocar uma. E o Zé não sabia. Sei. Então o Zé foi falando, foi enfeitando, que ele deixava bonito o peão, né? Certo. Tanto o peão como o cavalo. E foi falando. Quando ele deu a deixa, eu entrei com o barulhinho do trem. Oh, meu Deus do céu. Nossa senhora, ele olhava, não acreditava o que estava acontecendo. Não existia isso, não tinha isso. Era no cassete, né? Cassete, fita cassete. E isso aí foi do começo ao fim do rodeio. Tudo aquilo que eu gravei, então ele ficou aquela ansiedade dele, sempre esperando, porque ele começou a coringar aqui. Sim. A cada apelido de peão ia ter alguma coisa. Então ficava no ar, ele falava e ficava esperando, e saía. Mandava. E assim foi a primeira noite de rodeio. O Zé depois desceu, fizemos um encerramento diferente do primeiro ano também, daquela noite. Certo. E quando ele desceu, e foi aquele comentário, né? O pessoal gostou muito, o rodeio mudou. Então eu vi o rodeio como era e o ponto que chegou de chegar numa novela. Quantos anos junto com o Zé do Prado? 12 anos. A gente viajou 12 anos. Precisei parar. Sei, muita viagem. Muita viagem. Não vi meus filhos crescer. Teu filho hoje tem a mesma profissão sua? Passei tudo para ele. Tem o caminhão Chiquito. Tem o caminhão, é ele que faz. É ele que faz. Eu tô nesse cantinho aqui. Chiquito Som, né, o pioneiro em sons de rodeio do Brasil. Um abraço.